Essa garota já estava farta do ronco interminável do namorado, então ela teve uma ideia criativa para manter o silêncio. Mas, quando finalmente tirou a fita, digamos que as coisas não saíram exatamente como planejado. O resultado? Simplesmente impagável. O que vocês acham que aconteceu a seguir? Deixem seus palpites nos comentários e não se esqueçam de curtir e se inscrever.